3. E boas pessoal, estamos aqui para mais um vídeo. Estamos com aqui três amigos meus, Francis, Paco. Oi. Red Flame e Gui. Oi. E Peter Shuffle, que vocês já devem conhecer. Oui. E estamos aqui a jogar Payday the Heist. É um jogo que está grátis este fim de semana. Este quer dizer aquele? Pronto, aquele fim de semana. Que já passou. Já deu batida pois já. Pois é. Põe lá ready, pá. Ah, pois é, sou eu. That's ready. Good news and bad news. Bitch. He bailed! Oh my god, he bailed. He bailed. Let's kill him. Ok. Quem é que ficou sem câmaras agora? What? Quem é que ficou com câmaras por matar? Ninguém. Não sei, eu sei que não fiquei. Ninguém. Yeah, eu entro aqui e entro. Charge! Ah, sério, já começaram? LOL! Tal-lhe o gerente ou lá como é que é o gajo. É para matar as câmaras ainda. Já estou, já vou. Já yeah, vamos matar as câmaras, não é? Destruir, é matar. É matar. Vai, tu matas as câmaras, meu, é tipo. Oh. Yeah. Eu mando a câmera na câmara. Meu, morre, talvez, obrigado. Everybody down. Everybody down. Everybody, every booby. Let's go! Let's go! Motherfuckers! Olha a maratona, olha a maratona. Uns. Já estou aí para aí, Yeah, este então, dá para fazer manual. Já apanhei os quatro aquelas merdas. Paco, anda cá, tu é que tens o jeito do manual. Vou. Faz lá o manual para a gente ver. Já tenho uma termite, vá. Alguém que apanha o resto. Já tenho. I've got it. É mesmo. Não mais termites. No wait. Só duas termites. Ui. E aí, passei de nível por destruir uma TV. Nice. Isso é bacana. Esse jogo é bem fixe. O que é que estás a jogar? Matei-se a violeta. Não estou a apanhar termite, não há 4, meu. Não há 4. Ah. Não há 4, só 2. Só 2, meu. Não, só 2. Parecia que só havia 2. Só 2. Ah, então o que é que disse que havia 4 há bocado? Metam lá o coisinho, metam lá o coisinho. Se calhar havia 4 há bocado. Já meti! What the fuck, vou cair. Ah, boa, sofrida. Quem é que tem termites? Eu. Não. Só eu e o... Só eu e o... São só vocês. Vou rotar com licença. Fica em cima. Perk. Perk. My name. Eu vou lá. Já, eu vou lá. Deixa estar, estou aqui em cima já. Eu vou lá. Eu vou. Palhaço. Bora os três. Onde é que está a computador? Eu vou sair daqui do meio. Ainda não está, meu. Ainda não está, gente. Morre. Já cá estou no computador. Puto, viste aquele polícia a atravessar o vidro, meu? What the fuck? Não. O gajo atravessou o vidro tipo, ai ah, fuck gravity, fuck physics. Não, vou atravessar o vidro. Fuck everything. Eu apago, já estou na room. Não tens nada, estou-te a ver. Estás aí. Ah, então eu não estou na room. Consegui! Eu já estou. Eu também estou! Eu também desmiquei que acaba primeiro. É esse o computador, não era esse, ainda fail. Ainda fail mesmo. Eu vou acabar primeiro. Eu vou acabar, já estou quase. Eu também. Ih, acabei! Bora ganhar-me kit, não sei porquê, quer dizer, até sei, mas não. Eu acabei, Paco. O Whipfire desta arma é muito louco. Ya. Destas armas. É de todas aqui. Isso é das armas. Ih, eu estou a entrar aqui em loucos, mano, a sério, na hora de. Ya, é verdade. Tenha cuidado aí no meio, isto agora em assolto é. O gajo começa a entrar. Muito. I'm a mod on. Minecraft, mine. Get down, bitch! Get up. Beep. Get mad, é o quê? Get mad. You do it. Get mad, meu. Get noob. Ei, Peter. A coisa já está a quanto porcento, Adriel? Está brecada a porta. Um segundo e meio para abrir a porta. Um segundo e meio ou um minuto e meio? Um minuto e meio, desculpa. Pois, parece e era que... um segundo para ela se estragar. Ya, yeah, era o que eu estava a pensar. Ela estragou-se mesmo. Estragou? Ya. Yeah. Olha, marca 6 segundos. Já desbloqueei um challenge. Desbloqueei não, fiz. Não, não mate esse civil! Ai, Peter, se eu fui, matava-te mesmo. Mata. Falar na terceira pessoa. Fuck!
Opa, vai para baixo! Morre! Ah, tem um gajo a vir cá por cima. E acho tipo, que morre só a favor, não. Iron Man. Vais morrer! Shield na entrada! Na entrada! Dois shields na entrada. Shields. Shields. Tenho pouca munição. Não tenho munição. São dois shields na entrada. E aí, eu estou tentando limpar o pessoal todo, mas isto são mesmo colhões de pessoal. Tantinho. Pô, nem que está tudo a ir a mim, ó, caraças. Não acredito, está muita gente na entrada. Não! É. Taser, eu estou a ver um taser, não estou a gostar disto. Não, dois, mas... Ah! Stun! Está assim, pois já sei onde é que eu gasto. Stun! Mas estão aqui três, tipo três. Eu estou a ir ter, calma. Estou a fucking morrer! Eu já está. Já estou a tratar do gajo. O gajo já está down. Meu, o que é que está a ter feito louco, meu? Eu estou a dar a cabo do outro shield. Meu, já estou vermelho. Assim do nada para ser vermelho. É, deixa estar, é sempre assim isso. E esta porcaria não me recebe. Eu não tenho munições. Tem um gajo a entrar. Eu sei, já vi. Bora. Bora, está tudo aberto. Olha, mete uma caixa não lá. Não digas isso outra vez, Paco. Nível 4! Paco, não digas isso outra vez. O quê? Está tudo aberto. Mas é que está mesmo tudo aberto. Se bem que ela disse. That's what she said. Está tudo aberto. É baixo, cabras. Põe no gangbang. Vou meter a tormenta. Deixa já. Yeah, vocês dois vão meter a tormenta. Já meti ali o pacote. Qual pacote? Agora ali. Pacote. Não, quem é que meteu esse pacote aí? Eu, what the fuck? Não tinhas, meu, eu já tinha posto. Não interessa, é sempre bom ter mais balas. Ai, foi só um desperdício. Yeah, é um bocado, meu, tens de admitir. Ele não vai desaparecer com o tempo, já. Pois não, mas depois voltas para ir para cima como? Não voltas, tu vais agora para baixo? Não, porque depois a gente volta para ali. Tu meteste a ammo bag dentro da térmita. Ya! Ganda esperto, meu, quem é que foi o Totó? Foi o gajo. Ai, a sério, ai, que ridículo. É que nós não saímos dali, nós vamos tipo... Exatamente, foi o que eu disse, nós saímos pela porta, mas pronto. Já, é o que eu estou a dizer. Já, tipo, ali é só para descer, vê-se mesmo que já não... Já tipo, é... Não, não, tu tens de começar a spray dano para apanhar dali, porque aí esquece. Olha, abriu o elevador, quem é que abriu o elevador? A polícia, se calhar. Olha, abriu o elevador mesmo. Maybe. Já, tem de ficar uma pessoa no elevador a tomar conta disto. Eu posso cair, não posso. Lambal! Não há aqui ninguém. Ah! Não! Sniper! Não há! Não há? Olha lá! Pumba, sniper já se foi! Sniper! Down! Já foi já! Aí, estás vermelho, Nunes! Ah, oh, sério, não me digas! Parece não, um tomate! Parece um tomate! Estou todo verde! Estou todo verde! Estou todo verdinho! Estou todo verde! És do Sporting! Estás verde! Cá sou mesmo! Eu não! Como é que adivinhaste? Ah. Já sabia, já tinha tal não incluirmos clubes no vídeo, né? Qual é o stress? Estamos a fazer publicidade, é? Dois? Porquê que eu estou na rua? Eu já ia para a rua. Sai daí! Ah, vou morrer! Estás a ver quando os gajos vão descer? Matas antes de buscar, é? BAM! Cacetada na frente. Diga! Já! Pum! Olha lá, oh Peter, porquê que ainda não meteste lá a termine? Já pus! Não meteste não. Ah, pois não. Não, eu tinha clicado no F. Basta, fail! Está atrás de ti. Ah, ele se ele está atrás de mim vai morrer. Não é aí, era do gajo, era do Gui. Festa! Ah, é old! Isto não é só clicar no F. Ah, a sério, não me digas. Passa, vou morrer. Mas não dá para pôr! Ah, já pus. Ah, não pus. Passa daí, Nuno, passa daí. Não faz nada, vou morrer de propósito para depois ressuscitarem. Ah, está bem, mas morre cá dentro então. Oh, morre perto, estás a ver? Gui, é a tua parte. Então, pera, é para pôr ou é para tirar? Mete lá a térmita, já sei. Lá a térmita. Térmitas. Uou, pensava que era... Térmitas, não sabes o que é, velho. Ai, esmarrinho. Ai, ai, ai. Toma, ganda, tiro nos cornos. Yay! Olha o gajo que ia lá para baixo, coitado. Ya! Yeah. Imagina que o elevador da tipo 10. O gajo vai com as portas mesmo, badum. 10 não, só.
Ah, deixa ou sobe aquele gatilho. Não é Batman. Tá bem. What the fuck? Olha, os gajos vão passar, calma. Lolissimus is now playing Left 4 Dead, dude. Não deixes passar esta cena aqui, senão os gajos comentam e depois é desnecessário. Parkour. Parkour, Paco. Muito parkour. Artizer! Onde? Tá zero, tá... onde é que tá o zero? Show daí, pá. Eu vou lá buscar. Eu já o tenho. Peço desculpa, já tá quase aí. Tá. Thanks, man. Agora veio Tão muito bacana. Agora veio o Zolek. Daí a parte que é do Zolek. George! Salve! Para todos os que me chamam Zolek, é isto que eu faço. Atrás de vocês. Temos. Ah! Taser! Mas vai ao teu, puto, é bem da foda. Meu, isso nunca mais. Olha, eu vou buscar o Dougie. Acho que o assalto já acabou, ou não? O quê? Putz, estás a sofrer dano! Ou não? Quem? Hã? Parecia que estava a tá, o Red Flame está feito estúpido nas chamas. Desculpa, arrebenta com o teu trip, mano. Aí é que é novo, meu. Não, nada. Lá, foi. Que novo nada. Estava um gajo lá e arrebenta com aquilo para eu morrer. Estava quase a morrer e estava sem balas. Olha, vamos ter aqui outra. Cuidado, tem um taser guy, thingy. Está um gajo atrás de ti. Ok, isto saco está bugado. Está nada. Qual saco? O das térmitas. Bora. Cheque. Não, puxa desse, puxa do teu. O dele já não existe. O dele já não foi consumido. O dele já foi consumido. O dinheiro é todo meu. Não, por acaso eu cheguei primeiro. Não estou a levar esse, estou a levar o que nos dá medo. Que me dá o dinheiro. Agora vamos ao dinheiro da missão. Ah, mas este também não dá dinheiro? Não. Dá. Mas não, o outro dava. Dá dinheiro para o final da missão. Já. Yeah. Exatamente. Sim. Mas o outro dinheiro fica para mim. Não fica para toda a gente. Já. Gente. Chiu. Cuidado que os gajos caem do buraco. Aí é nice, aqui quando passas de nível recebes a ammo toda. Nice. Não sabias? Foi muita ficha agora a pressa com essa aqui, claro. Cuidado, tasers. Taser, what the fuck? Ah, break, não. Já devíamos estar preparados para isto, mas pronto. Breaks, what the fuck? Ok, desculpa, pessoal, isto breakou tudo e não sei o que é que se parou. O que é que se passou e tal, parece. E pronto, estamos aqui a levar no corpo. Vamos que é dizer, não, oh my god, isto está a ser mesmo. Vamos, puxam! Run for your lives! Isto agora é que ia correr, não? Yeah. Já estou indo a Rambo! Meu Deus, estou a lagar imenso! O que é que está acontecendo? Ok, bora fugir! Fugir! Agora tens de pôr o C4. Bora, mete o C4. Quem é que tem os cachorrinhos para meter o C4? Então, já estão lá na parede. Toda a gente tem. Não, já estão lá na parede. Não, lá toda a gente tem. Não precisas estão na parede! Já estou a meter. Estás a meter qual? C4. De cima. Vou meter o da esquerda. Vou meter o da direita. Vou meter o da esquerda. Já está. Ok, tchau. Pá, cuidado, está um gajo lá ao fundo. Só mesmo para ter informação. Já, bora! Vocês sabem que isto conduzir a vida, certo? Já. Yeah. Então não precisam de se afastar, certo? Vai! Paco! Paco, quem é ninguém? Eu estou a ir. Get down on the ground! Pronto, temos um asset chão mesmo, porque sim. Temos dois. Três. Quatro. Ok. Acho que agora é mesmo só bazar, portanto. Yeah. Esquece. E agora é só não, bazar. Não, ainda aparecem os gajos. É só para fazer 360 e shits. Yay, bora. Straight ahead. Já vos aprendeu. Essa é aquela missão do MW2 onde temos. Holy crap! Laser! Dá uma. Get down on the ground! Yay! Happy face! Vai chegar, ganda gay! I5, vai dar um I5! Puto, vou matar este condutor! Yeah, ele está ali só!
What's up, man? Invincible, motherfucker. É mesmo? Tu vai tirar na cabeça. Não, porque é que isto não ganhamos, meu? Porque eu estou fora do circo. Então, não, estamos todos. Ah, já está, já está. E pronto, pessoal, isto é o Payday. Não. E agora ganhamos dinheiro. Passa para nível 15. E passa para nível 27. Nível 20. E pronto, pessoal, espero que tenham gostado. E. Eu espero também. Yeah, peace. Tchau.